Senhoras e senhores, muito boa noite. Gostaria da atenção de todos vocês para se colocar de pé e receber com a colorosa salva de palmas o mais novo casal, Thalita e Rodrigo. Que é o mais bonito de todos, né? Há quem não concorde. Quero agradecer meu pai, tá aqui, tô muito feliz. Queria muito que a minha mãe estivesse aqui. Essa festa também é pra ela, que sem ela também não estaria aqui. Isso aqui tudo foi pensado nela também. E eu tô sentindo muita falta dela aqui nesse momento, então... mas também o carinho de todos aqui, né? Sintam-se abraçados, beijados. Nós não vamos de mesa em mesa. Fala um pouquinho, Rodrigo. Alô, gente, boa noite. Eu também queria agradecer a presença de todo mundo, família, gente que veio de longe, gente que veio da Itália, de Jaguaré, de Linhares, gente daqui mesmo, gente de Baixo Guandu. Todo mundo. Agradecer a todos vocês. Pai, mãe, irmãos, a festa tá aí, vamos nos divertir e tá aí, é só aproveitar. Um abraço a todos e a gente vai se ver aí, bebendo, comendo e se divertindo. Boa noite. There's no place I'd rather be.
to find our inner peace, make it everlasting, so nothing's incomplete. Battery. If you gave me a chance, I would.